this is the university where I studied. I studied 20 years ago. I was graduated 20 years ago in accounting. Mentira, existe uma sessão de graduação? Oi? Sessão de graduação. Sessão de graduação? É, fica. Eu não sei, na verdade. Ali, ó, ali, ó. Ah, é. Sessão de graduação. Vou lá. É, ali, é. Tá bom. Obrigado. Let me get my certificate here.